Fogueirinha firme. Com o bozinho descansando, louco pra buscar a Cintia daqui a pouquinho. Já buscaram daqui a pouco ali no ponto de ônibus. Fogueirinha. Já tem um franguinho na panela esperando. Certo, já tem um franguinho pronto lá que a dona Regina preparou. Esse é o Chiquinho curtindo o foguinho. Oi. Dona Regina. Tem aí no guarda-roupa. Aí a dona Regina é firme. Ah, você viu? Certo? Brian. Gabriela, o vô João aí, ó. O vô João dando atenção pra criançada aí, ó. Ó, fica vendo, vai aparecer um negócio branco. E a vó Amélia lá. Você viu? Negócio branco parado. Vamos dar uma limpadinha aqui na... O cara aqui, ó. Pronto. Só que a Gabi pro meio do mato saía milhão. Só sei que eu gritei. Certo. Aí depois que eu cheguei na perua que apareceu, Aí, ó. não foi? Sai, pai, eu tô vendo fantasma. História de terror das crianças aí, que... Cara. Terrorzinho de Araque. Não, mentira, ó. Não, não pode me cansar agora. Tá fazendo uns quibos de tá certinho. Ah, não dá pra ver, pai. Não dá pra ver nada. Vai. É, tá escuro lá, ó. É 12 lugares, né? Ó, pai. O senhor, Ó, vamos fechar nessa fogueirinha aqui. Vamos contar a história de terror? Carlos, Guilherme.